Marcinho Fortal, compadre, é nóis! Chegou o cara. Tranquilidade. E aí, rapaziada, é um prazer, valeu? E aí, cadê a gatinha? Vamos subir. Aí, e aí, Marcelo, ponto? Tranquilidade. Vamos lá. Galera, seu DVD é nóis. Leva o Bright. Quero ouvir, vamos lá. É o Bright. Quando falou que o Bright atendeu, que essa era da pura, deixa a gente ligadão. Pode ver, não tem mistura. Mas acontece que foi só uma coxinha. Era papá com cabeça, ainda tá contando a fila. E eu falei, vamos ter que resolver. Tranquilidade. Esse é o portal. Esse é o cara, tá certo? É nóis. Mas é o patrocínio, parceiro. Deixa comigo, tranquilidade. DJ Márcio Furacão.